Ano? Sim. Thank you.
Er ist er? Ja. Bereit? Ja. Estou pronto. Ao seu dispor. Sim. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Bruin! Quais são as vossas ordens? Bereite? Sim! Estou pronto! Olá. Ein. Ao seu dispor. Shh.
vašim službám. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Ao seu dispor.
Ari Seva Mahadev. Sim. Quais são as vossas ordens? Thank you.
Hey, sir.
Estou pronto.